começar a trabalhar. É, é começar a trabalhar. Tivesse o tempo, o dinheirinho, né? Era tão pequenininha, né? Tão de pena. Mas é o que foi uma apresentação que eu adorava, já terminou, não tá vindo, tá tudo. Não olha isso, eu penso que ela não vai ver que é, né? Falei, não. Não tem nada, né? Não tem nada.